Jenny. E nós somos A Família Cardoso. E no vídeo de hoje... Mas a gente não tinha combinado que você ia falar primeiro depois? Então você não era pra falar. Ai, vamos começar isso tudo de novo. Fala, galerinha, eu sou o Vanessa. Fala, galerinha, eu sou a Jenny. E nós somos A Família Cardoso. E no vídeo de hoje... E no vídeo de hoje, O desafio é... Jogo da Memória! Então, como é que vai ser esse vídeo? Tem aqui um monte de copos, a gente não sabe o que tem dentro. Dentro tem um monte de ingredientes de slime. E aí a gente vai e fazer pedra, papel, tesoura. E a gente vai ver quem vai primeiro. A gente vai e pega, tipo, se eu pegar um glitter verde e eu pegar um glitter amarelo, e aí eu vou e coloco de volta. Mas se eu pegar o glitter verde e o glitter verde, eu vou e coloco na minha slime. Então, vamos começar esse vídeo? mas antes, lembrando que é muito importante você dar um like pra gente e se inscrever no nosso canal. Agora vamos começar! Vamos fazer uma mágica. 1, 2, 3! Uau, já tá aqui. Agora vamos fazer pedra, papel, tesoura? Pedra, papel, tesoura! Não! Tá bom. O cola branca e cola verde. Primeira vez. Vou pegar glitter verde e bolinhas. Minha vez. Ah! Ah, meu Deus, isso logo apareceu. Ah! Esse. Bolinhas e bolinhas! Agora vai colocar. Você de novo. E você ganhou? Ali. Agora minha vez de novo porque eu ganhei. Então, esse. Cola amarela. Agora eu acho que a cola amarela tava aqui. Não, cola branca! Agora vai, Jenny. Glitter verde. Espuma de magia! Agora vai. É minha vez. Glitter verde. Glitter verde. Peguei os glitter verdes. Tá, vai. Colocar. Vai se matar, não? Agora. Pegar esse. Cola rosa. Agora. Cola rosa! Tem que colocar cola rosa. Ela tava ajudando a mamãe, isso era vermelho, né? Fazer rosa. Parece da Bonnie. Não quero comer. Tá ficando delicioso esse slime. Delicioso. Agora eu vou de novo. Eu tô perdendo. Esse Amarelo. e branco. Agora é sua vez, Jenny, vai. Não, você já ganhou. Você? Ah, tá. É, sua vez, vai. Cola verde, cola verde. Verde. Glitter vermelho. Quase. Agora é minha vez. Ah, tinta amarela. Ou cola, tinta cola. Agora acho que é verde. Acho que a verde tá muito. Não! Vai colocar. Verde. Nossa, pode tá meio estranho. É uma fé. Agora o outro verde. Tá ficando legal, seu slime. Obrigada. Essa também. Parece que ela vai ficar verde. A slime verde da Jenny. Tá com... Dessa vez de novo. É.
Tinta amarela. Ih, escova de maquiagem. Eu até nem lembro onde que esse primeiro barril tá. Agora. Mas eu preciso de primeiro. Agora. Deixa eu me concentrar. Vou escolher. Eu lembro onde é que tá a tinta amarela. Agora, vou colocar no meu slime. Mas eu já tenho ó. Você gosta de verde, Vanessa? Eu gosto. Ok, agora vou de novo. Yay! Nossa, caiu! Agora vou ir. Era qual? Era esse aqui? Esse. Ah, é. Ok. Agora vou colocar. Tá apertado. Pronto. Agora o próximo. Copinho. Mini Agora o copinho. próximo copo para esmagar. Pronto. Minha vez. Agora não, é minha vez. Vamos ver. Não! Cola branca e glitter vermelho. Vai, Jenny. Não! Ganhou! Que é isso aí, Jenny? Glitter vermelho. Agora isso aí vai ser muito fácil. Vai ser muito fácil esse. Ah, eu fiz cabelinho. Só tem mais dois, agora vocês vão pegar os dois. Só isso. Nossa, tá. Agora isso aqui vai ser molezinho. Tá, não. Yeah, cola branca. Cola branca. Agora nós vamos Misturar. mexer! Agora cadê a colher que eu não tô vendo? Agora. Ah, peguei! Misturar. Agora cadê a outra, mamãe? Lá vai, gente. É a primeira. Ok, quem mistura primeiro? Uou. Vai ser slime youtuber. Slime glitterosa, porque tá perto de tudo. Agora é minha. Não ficou meio festa? Uou! Ficou bem legal. Estranho também. Amei. Mexer. Já mexeu, Jenny? Aham. Vai dar na hora do Ativador! Ei! Ativador. Agora cadê o ativador? A mamãe vai jogar. Vai da Jenny. Obrigado. Pronto, já terminei, eu acho. Só colocar uma bocadinha de ativador e pronto. Porque é aqui, ó. Já tá pronto. Pra mim também parece. Porque já na verdade não. Então, nós já ativamos nossos slimes, ó. Estica muito. Então, agora nós vamos fazer os testes. Jenny, qual teste que você quer fazer? Olho. Então, vou fazer o da bolha primeiro. Dois, três e... Aê, consegui! Eu já consegui. Ó, Eu consegui Ó, fazer. dois, três e vai! Uma bem pequena. Agora o A minha play. também. Agora o play. Uau! Ficou bom. Agora as esticâncias.
Agora é minha vez. Mais ou menos. Agora esticando-se. Peraí. Uau! Estica muito! A minha também. Então, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostado, se gostou, não se esqueça de dar o seu like pra gente e se inscrever no nosso canal.